Olá, amigos! Vamos dar um empom nesse corona? Eu sei que a situação é difícil, o momento não é de brincadeira, é sério. Estamos aí em quarentena nas academias, né? Passando com certeza mais para frente aí algumas dificuldades, mas não podemos nos desesperar, tá bom? Eu estou aqui, eu vou treinar, manter a minha saúde e gostaria que você treinasse junto comigo, tá bom? Vamos fazer movimentos aqui sem muitos detalhes, porque é para a gente praticar, né? Quem já tem experiência conhece esses detalhes. E quem está começando, basta realmente praticar, tá bom? Então nós vamos estar treinando juntos aí por esses dias aí, até que a coisa se acalme e a gente volte a treinar forte todos juntos na academia. Ok? Vamos ao treinamento? Começar? Então, depois de um breve aquecimento, né, podemos fazer alguns alongamentos, os básicos, tá bom? Vamos a alguns treinamentos técnicos que dá para fazer sozinho e parado. Rotação do pulso, puxada até requeté, raspando bem o braço, chokuzuki, ichi, ni, algumas vezes devagar. Um pouco mais com kime. Yeah! Aí, oi! Vamos fazer um de lado aqui para você ver? Então, requité, onde está o cotovelo, mãozinha, no centro do corpo, área alvo muito importante. Boa postura. Ichi, ni. Faça algumas vezes devagar e vamos nós, treinando. E, yeah! Aí, oi! Ok! Faça algumas vezes, mas hoje nós vamos conversar a respeito da distância das defesas aqui em relação ao cotovelo e corpo, tá? Aqui na BDK, nós usamos a distância aqui de um punho, né? Você coloca o cotovelo em cima do punho e você tem um distanciamento adequado para as defesas. Eu brinco com as crianças aqui, né? Querendo para fazer assim, bracinho de tiranossauro, né? Cotovelo aqui, não dá para limpar o narizinho, fica difícil. Né? Então, cotovelo aqui, defesa muito curta, muito longa, você está exposto. Então, a distância de um punho, né? Sotoke, Hidambarai, certo? Uchiuke, Shitoke, Kakiwake. Então, mantendo essa distância aqui, você está protegido e você tem uma amplitude legal da distância, da defesa, tá bem? Eu estou fazendo tildan, então abaixo de ombro, ombrinho baixinho. Então vamos lá, ó. Cotovelo, mão. Kedan, barai. Uti, que. Aqui, se fosse com as duas mãos, kaki uake, chutoke. Ok? Ó, kedan, barai. Uti, uke. Gira o pulso, chutoke. Faça com a outra mão também. Cotovelinho aqui. Kedan, barai. Não precisa aproximar muito, basta que você consiga fazer a defesa. Gira o pulso como no kakeuke e chuta o que. Tá bem? Ageuke, cruza-se. E mantenho esse punho aqui na testa. Tá? Não faça a defesa muito longa nem muito curta. É o suficiente. Ichi. Então vamos lá, vamos à prática. Então nós vamos começar a defender com a esquerda, então prepara com a direita, 1, 2, 3, 4, ichi, ni, san, chi, direto, ichi, ni, san, ekiai, e um punho, muito bem, se você conseguir faça a rotação do tronco, tá bem? Yoi, sotoke. Aqui é para iniciantes, logicamente que a gente... Com a experiência, você consegue fazer com menos amplitude. O golpe veio, faz a contração. Importante que passe é o suficiente para essa defesa, não vai exagerar e também não vai faltar. Tá bem? Aquela distância de punho mantida, ok? Então vamos lá. Preparou? Um, sempre, torção de pulso.
tronco e a compressão. Faça um kime. Relaxa. Repete do outro lado. E assim por diante. Faça várias vezes. Primeiro o certo. E depois rápido. Ich, mi, sa, ikiai, kiai. Yoi. Gedan Barai. Então vamos lá. Estou de frente. Gedan Barai. Opa, cortou a mãozinha aí, né? Então eu vou virar de lado aqui pra gente ver. Tá bom? Eu acho que aqui vai ficar melhor. Vou ficar até numa postura. Gedan Barai. Ich, mi, sa, chi, go. Se possível, faça as rotações de quadris, tá bem? Repita várias vezes, tá bom? A importante dessas séries, repita, fez uma, descansa um pouquinho, repita de uma a três séries. Três séries é legal, que aí você descansa um pouco, faz uma mais devagar, uma mais forte, tá bom? Vamos fazer chutou? Chutou o quê? Ó, gira no final, o suficiente, não deixa faltar. Tá bem? Distância aqui, um cotovelo, preste atenção no dedão, não vai deixar dedão aberto. Mão à frente, cotovelo baixo, rotação. Como estamos em Reikodate, é mais difícil de fazer a rotação. Em Kokutsudate a gente vai conseguir um ângulo melhor na defesa, né? Mas aqui é um pouquinho mais difícil, mas proteja o plexo, tá bem? Kikamai, ichi, ni, san, shi, uchi, ei, au, ai, kia, yoi. E nós vamos fazer assim várias defesas, vamos procurar trabalhar a parte técnica, né? Se a gente trabalhar no básico, logicamente que a gente vai manter toda a saúde do nosso karatê aí, tá bom? Depois a gente vai fazer treinamentos andando, tudo, mas vou passar um outro treino para vocês, ok? Vamos lá, esse também é legal. Ok, vamos para o segundo treinamento? Ah, então tá bem. Nós vamos treinar tudo com o braço só, ok? Todas as defesas. Estamos no Kamai, Ageoke, Sotoke e Gedan Barai. Eu estou fazendo o Gedan Barai um pouquinho mais alto por causa da câmera, senão vai cortar o braço, olha lá, né? Fica para baixo, então vou fazer um pouquinho mais alto, mas você já entendeu, né? Ageoke, Sotoke, Gedan Barai. Pode ser feito com a ajuda do Kamai, da proteção. Então você pode fazer Ageoke, levar novamente o Kamai, Sotoke, buscar novamente Kamai, né? Ajustou, bloqueia um, leva dois, três. Esse é exatamente para o trabalho do sentido da rotação. Então, Ageoke, ele é de um kaiten, o quadril acompanha a movimentação. Então, estou no Kamai, ó, de um kaiten. Sotoke também é de um kaiten, olhe bem. Você vai trabalhar do mesmo lado, um. Agora, Gedan Barai é o contrário, quadril para um lado, defesa para o outro. Certo? Ó, Ageoke, de um kaiten. Sotoke, de um kaiten. Gedan Barai, Gyaku Kaiten. O tio que também Gyaku, né? O tio que trabalha nesse sentido. Então dá pra fazer, olha bem, ó. Vamos lá. Ageoke, Sotoke, Gedan Barai, o tio que, Sotoke. E aí você pode criar bastante trabalho. Mas mantenha o padrão. É muito bom, né? Você cria um padrão, um distanciamento, a altura e vai criando a memória muscular. Quando você fizer o movimento, vai automaticamente naquela postura. Pratique bastante, muito legal, tá bom? E a gente não vai ficar parado, né? Nesse momento de crise, né? Que nós estamos passando, quarentena, sem poder treinar, sem poder trabalhar. Não vamos ficar parados. Vamos estudar, vamos ver filme, vamos ler, vamos praticar karatê também. Mesmo que a gente não tenha um espaço muito grande, vai lá, afasta o sofá, tira o carro da garagem, abre um espacinho, se tiver um espelho, muito melhor, tá bom? E se você quiser, você pode filmar, filma também, tá? Você vai lá, filma, e você vai se vendo, vai se corrigindo, e se der também, poste pra gente, eu quero ver você treinando junto comigo, tá bom? Nós vamos ficar parados, a crise vai passar e você vai voltar a treinar,
Então aí nós continuamos. Ok? Um grande abraço, até o próximo treino. Tchau!